gostei do som disso! Nada pode impedir um Pong! Nada! É assim que eu gosto! Ele tá bem? Que maravilha! Tá. Aí, olha só, se liga! Vai pra esquerda! É que ele nunca teve um lar. Ele tá feliz. Ai, caramba! Vai, continue! Oh! Eu tô fazendo uma dancinha pra comemorar! Olha só! Só no passinho! Devagar, hein? Tá igual um doido aí. É no passinho do Pong. Pra frente. Manda ver na dancinha. Aqui. Se divertindo? Um pouco. É? Que foi? Eu amo você.